7! Liberal FM apresenta Cristiano Araújo. Acabou, mas eu não te esqueci. É fácil, esqueceu, mas ainda mora aqui. E parece
fazer, eu sou o cara que canta efeitos. Boa noite, gente! Sejam muito bem-vindos ao nosso show, fiquem à vontade, porque é o show de vocês, tá bom? E essa próxima música vai pra todas as loiras que estão presentes aí, ó. Pensei que um dia você seria assim. Você chega sem dizer nada, toma conta de mim. Antes de você chegar, só tinha solidão. Somente marcas e feridas no meu coração.